Olá, boa noite. Seja bem-vindo ao JA. Você viu aí o trecho de um vídeo produzido pelo Super Esportes do Portal UAI. Da emoção à euforia. Daqui a pouco, nesta edição, você vai conferir a comemoração da torcida cruzeirense com os gols nas penalidades, a defesa de Fábio e, principalmente, o pentacampeonato da Copa do Brasil. Aguarde. Meraba. O JA recebe a Maíra Santos, do Alterosa Esporte. Seja bem-vinda, Maíra. Obrigada. Pois é, a torcida celeste está em festa, não é para menos, né? É, Dani, tem que comemorar muito, né? Porque a noite ontem foi de fortes emoções. É, depois de um jogo que abalou o coração do torcedor, o Cruzeiro conquistou o penta da Copa do Brasil. Durante o tempo normal, empate por 0-0. E depois dos 90 minutos de angústia, o sofrimento ainda maior. A disputa por pênaltis. Nas ruas de Belo Horizonte, a alegria dos cruzeirenses que se orgulhavam em estampar no peito a camisa campeã. Mineiro, uai. Tão feliz, graças a Deus. Estou muito feliz, porque né, o Cruzeiro ganhou, né? Tanto que hoje eu estou até com a minha camisa. Com o céu azul desse jeito, eu não vou estar triste. O Cruzeiro agora vai colocar a estrela na manga da camisa, porque no peito não cabe mais. Todo esse orgulho é pelo 5º título da Copa do Brasil, que fez o Cruzeiro se igualar ao Grêmio no número de conquistas do torneio. Mas, para ver o caneco levantado, o torcedor cruzeirense sofreu bastante. Para os mais de 61 mil torcedores, recorde desde a reforma do Mineirão para a Copa de 2014, o sentimento durante os 90 minutos de jogo foi de apreensão. Logo no começo da partida, Guerreiro assustou os torcedores do Cruzeiro, cobrando falta no travessão. O Cruzeiro respondeu com chutes de Arrascaeta e Thiago Neves. Na segunda etapa, o rubro-negro voltou melhor. Diego e Guerreiro deram trabalho para a meta do goleiro Fábio. O tempo passava e o placar insistia no 0-0, aumentando a ansiedade da torcida. E um frio maior ainda na barriga quando a decisão ficou para os pênaltis. Nas primeiras cobranças, os atacantes levaram vantagem sobre os goleiros. Até chegar a vez de Diego. O meia bateu forte, mas Fábio esticou o braço e não deixou a bola passar. O gol que deu o título e fez explodir a torcida do Cruzeiro saiu dos pés de Thiago Neves. Final, 5-3 nas penalidades e festa azul no Mineirão. .017 torcedores foram ontem ao Mineirão e depois da vitória, foi só comemorar. Um título revelado em 9 atos. Ou talvez 9 reações. Reações dos torcedores que vibraram, se abraçaram. Até que o flamenguista se desesperou no pênalti do meia Diego. E o cruzeirense soltou mais um grito de campeão após a cobrança de Thiago Neves. Mano, sensacional, né? Fez um trabalho espetacular e hoje essa torcida fez a parte dela e o Fábio mais uma vez. Chega campeão! E em pouco tempo a festa que começou lá no Mineirão veio parar aqui, ó, nas ruas da capital. Dona Carmita, 92 anos, tá aqui fazendo festa com o Cruzeiro. Aê, Lauro! O que o Cruzeiro significa pra você? Tudo! Tudo! Peraí, tem flamenguista aqui no meio da festa cruzeirense, o que, que é isso? Uai, é a melhor festa, os cruzeirenses mereceram o título. Ó, pera aí. A gente ganhou, a gente mereceu, falamos com ele que ele tinha que curtir o nosso título. E como a amizade também se celebra com festa, sorte dos cruzeirenses que chegaram ao topo da Copa do Brasil. Comemorando e sem perder o amigo. Pois é, o importante é a confraternização, né, Maíra?